Fala rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Soares Fish. Estamos na água represa do Tubaralanga para mais uma pescaria para vocês, moçada. Parei num ponto que eu tô vindo aqui a primeira vez nele, aqui puro alumínio. Moçada, vou falar um negócio para vocês. Ainda não teve nenhuma ação de traíra ainda, acabamos de chegar, ainda é 9 e pouco, 10 horas. Mas esse pontinho aqui, depois do almoço, ali umas 3h30, 4 horas da tarde, moçada, vai ser fatal. Então já tô até fazendo a abertura do vídeo, que eu sei que aqui vai dar bom à tarde. Tem aqui uns 900 metros de ponto, tudo ponto top, sensacional. É, estruturinha do jeito que eu gosto, meia fechada, meia rala, tá na média. Agora tem muito barco passando, muito jet ski. Então a chance de bater alguma coisa agora nesse horário é muito ruim. É, a gente vai... Vou ir para um outro ponto ali, que eu vou fazer uma pescaria de barranco também hoje. É, vai ser o seguinte, nesse vídeo vai ser pescaria tradicional, zona de frog, top demais. E se der bom hoje de fundo, se der bom de frog e de fundo, eu vou fazer dois vídeos. Mas eu falo pra vocês no final do vídeo se vai ser um vídeo só ou vai ser dois vídeos. Eu vejo qual dos dois eu vou soltar primeiro. Fechou, turma? Então acompanha aí o canal Soares Fish, represa do Tubaralanga, pesca de caiaque. Pontinhos novos aqui, ó. Sensacional. Você quiser vir pescar de caiaque na represa do Tubaralanga, temos 3 caiaques para alugar. Ou lá pelo Pier São Francisco, ou aqui por Ibiúna. É, ou por alumínio. Tem muito ponto, moçada. Hoje, se tiver top aqui, eu vou fazer um vídeo exclusivo falando sobre a locação de caiaque. E aí eu vou trazer o pessoal por aqui, porque aqui tem muito ponto bom. É, tá, tem mais ponto bom do que lá por Votorantim. Mas tem que ver se tá batendo, porque lá em Votorantim, no período da tarde, tá batendo bastante. Então, vamos ver como vai estar aqui hoje e depois eu mostro pra vocês aí. Fechou, turma? Bora que bora. Aí, moçada, acabei de falar pra vocês aí, naco de traíra preta, cara, bateu aqui na, veio de costa, rapaz, olha aqui, linda trairuna, cara, moço, esquinha branca, rapaziada, 9 horas da manhã, cara, como é bom começar o dia com peixe na linha. É, eu vou mostrar pra vocês aqui, moçada. Só tirar uma fotinha aqui, top. Aí, eu já tenho um travesseiro aqui hoje, rapaziada, pra não doer as costas. Ó, deixa eu só fazer uma fotinha. Se liga. Se liga, moçada, ó. Esquinha danada, branca. Tem 3 traíras aqui, uma bateu lá na frente. Eu achei que era tilápia fugindo da isca. Aí essa aqui bateu, ficou. Como é bom começar o dia na represa do Tubaralanga com peixe na linha. Geralmente, as últimas vezes que eu vim, tava batendo só na parte da tarde, moçada, e lá para as 4 horas da tarde, tava bem difícil. Ó, hoje começamos o dia com peixe na linha, isso é muito bom, graças a Deus, graças a Deus. Vou mostrar para vocês a estrutura que nós está aqui, e eu tô feliz de ter encontrado essa estrutura, porque nós estávamos numa parte funda, que de acordo com a represa for baixando, a estrutura vai manter. Então isso é top. Vai dar sempre para vir aqui pescar as tarariras no frogzinho. Ó, moçada, vou baixar a câmera aqui para vocês verem a soltura dela. Soltar aqui mesmo. Ó. É, mas não é para boiar eu disse, né? É isso aí, turma. Vamos começar. É, não consegui filmar o ataque e a fisgada por conta... É, que ainda como tá cedo não tinha tido ação nenhuma. Mas eu vou colocar a câmera no boneco agora. Vou mostrar pra vocês a estrutura que a gente tá. Você tá maluco, rapaz. Pense numa estrutura top, fantástica. Vamos lá. Tá no ar mais um vídeo do canal Soares Fish. Espero que vocês gostem, curtam a pescaria de hoje. Quiser pescar de caiaque aqui, puro e puro alumínio, tá top. Cara, é uma remadinha aí tranquila, graças a Deus. Remadinha tranquila aí de uns 10, 15 minutinhos remando, já tá aqui nesse ponto. Isso porque eu vim bater no isca soft. É, tava com 3 varinhas hoje, uma com isca soft, uma com meia água e uma superfície.
como eu cheguei num ponto aqui que tá ideal pra frog, eu tô batendo frog. Vamos continuar e vamos ver se tira pra traíra, ver se eu mostro mais fisgada pra vocês. Vamos lá. Já era, tá cheio ali embaixo. Tava pulando assim, eu achei que era. Não dá pra ser isso aqui meia área, nada. Aí passando bem devagarzinho com o caiaque assim. Aí o caiaque tava jogando os caindo sementinha do capim, sabe? Uhum. Moçada, se liga aqui, ó. Chega pertinho pra vocês verem aqui, ó. Ó. Olha o moço aqui, nossa. Salsicha com limão, ó. Você tá doido, moço? Ó. Ó. Pão, salsicha e limão. Pão, salsicha e limão. Ó. Tem vida melhor, mas não presta. Você tá doido, moço. Tem gente que tem coragem. Tem gente que tem ânimo pra fazer até churrasco, na verdade, né? Uhum. Mas salsichinha com limão. E já era. O resto do dia é só pescar. Bom, só dá quem gosta de pescar com minhoca. Pegar cará, jacundá. Tilapinha assim de até um palmo, bate bem. Sentar aqui, ó, montar um conjuntinho levinho. Gosta na varinha de mão ali, mas tá matando a pau. Ó, opa, o bolinho tá aberto, pegou. Tá aberto, aí ó, ó. Varinha velha, ó. Tá doendo? Cará? Não? Ia, rapaz, você tá mandando carazona? Ia. Carazaça, rapaz, ia. Ó, moçada, ó. Isso que eu falo pra vocês, ó. Quem gosta de pescar? Quem gosta não, esse aqui é top pescar, ó. Uma hora da tarde. As traíras não tá batendo? Calma, garotinha. Você monta varinha de mão ou. Um sisteminha assim que eu montei aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, chicotinho. Deixa eu guardar ela no saco ali. Deixa eu colocar a minhoca de novo aqui. Represa do Pararanga. Passa muita lancha, muito jet ski aqui. Isso, fica uma sujeira na água por causa da onda que vem, bate no barranco e volta. Aí os peixes ficam bem aqui próximo da sujeira. Ó, sisteminha esse aqui, ó. Chumbadinha bem pequenininha, giradorzinho. Minhoca puladeira aqui na frente, ó. Joga bem próximo aqui da mancha de sujeira aqui, ó. Fundou lá, deixa fundar a linha também. Eu gosto de pescar nesse estilo aqui, ó. Com a varinha mais baixada assim. Acho que tá dando pra aparecer aí na imagem. Aquela caraca que vocês viram aí na. Que eu acabei de mostrar pra vocês. A gente pega ela um pouquinho menor. Vou mostrar aqui o que leva a cará, mas aqui ó, a gente pega ela um pouquinho menor, rapaziada, ó, faz um filezinho assim, ó, a melhor isca que tem pra traíra aqui na região da Represa do Pararanga é esse aqui, filé de cará, pega a carazinha menor, faz um filezinho, deixa o conjuntinho armado pra traíra, fica aqui na varinha ou na varinha de mão, ó. E a outra aqui já, eu perdi a pisada. Se liga na onda de fato. Essa baixadinha vara, tipo ultralight, ó. Uau, já foi. Ia, rapaz. Essa é baguá. Essa é baguá. Ia, só caragona. Só da testudona. Mostra, rapaz. Top demais. Essa aqui pra levar tudo embora, fazer frito. Deixar ela ali em cima. Ela vai descer até cair na água. Aí, rapaziada, vocês viram que aqui é jogo rápido.
deixar ela ali, ver se consigo pegar outra ainda no mesmo vídeo. Ó, deixa eu afundar. 20 metrinhos de distância aqui do barranco. Já era. Se o cara for levar, pescar o dia inteiro isso aqui, enche o saco de peixe, né? Tem muito aqui na Represa do Paralanga, viu, rapaziada? Então, quem quiser vir aqui levar a sua... Fazer um frito aqui na beira d'água, isso aí é top também. Cará testuda. Vem, moçada, ó. Mais uma baita carazinha, né? Ó. Rapaziada, é demais, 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 demais. Esse aqui eu vou dar uma vida. Cará. Não é muito grandão, não. Eu errei, cara. É o seguinte, vocês viram aí que pescaria sensacional de cará, rapaziada. Pescaria com varinha de mão, com minhoca, aqui na Represa do Paralanga dá pra fazer uma pescaria bem top também. Se quiser fritar uns peixes aqui na beira d'água também é top. Então se quiser vir aqui fazer qualquer tipo de pescaria, de caiaque aqui, dá uma remada boa, que nem nós tá aqui, só chamar aí. Link do WhatsApp tá na descrição pra vocês. E tô de volta no caiaque, se liga na onda. Ó. Você tá doido. De volta no caiaque aqui, moçada, pra mostrar pra vocês o seguinte. É, tô chegando aqui no ponto das traíras de novo, então vou chegar caladinho lá. Assim que bater a primeira alguma coisa, eu vou mostrando pra vocês. Então só se fisgar que eu vou falar com vocês aí no vídeo. Porque se só dar ação, eu vou ficar caladinho pra ver. Tá bem paradinho o vento ali. Isso aqui que vocês estão vendo na água não é vento, é onda das lanches do jet ski. É, e um detalhe, moçada. Já remei mais de 10 km. Em linha reta de onde eu fui até aqui já dá 5 km. Como eu fui margeando, dá mais de 10 km, fácil, fácil. Caiacão é muito top, a remada dele é sensacional. Vou chegar no ponto das traíras ali, bem em silêncio, vamos ver se nós pega pra mostrar pra vocês. Rapaziada, rapaz, faz hora que eu tô aqui dando arremesso. Eu falei, rapaz, é impossível não ter uma traíra aqui. Agora eu já acho. Tem que dar vários arremessos no mesmo ponto. Que como aqui é uma. É. A estrutura é top, mas é fundo. Então as traíras tá no fundo. Cara, é bonita essa gorda, hein? Vamos continuar batendo. Pô, mais uma, rapaziada. Cara, ele bateu longe, rapaz. Bateu fraquinho na isca. Moçada, é esse aí. Último arremesso. Acho que tá dando pra vocês ouvir aí o tanto de jet ski que tem na água ali atrás, rapaz. E tá muito barulhento. Esse pontinho aqui é perto, mas é perto do jet ski também, então. É muito ruim. É isso aí, moçada, foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, não deixe de se inscrever no canal, se quiser vir fazer essa brincadeira com nós aqui, venha, chama no WhatsApp aí, se fechar pacote de mais de 3 pessoas, quiser fechar, parcelar no cartão, a gente parcela, então, quiser saber mais informações sobre os valores da pesca de caiaque aqui na represa, só chamar no WhatsApp aí que a gente explica pra vocês certinho como funciona, por onde vem, os dias da semana, ok?
que tá disponível, explica tudo certinho pra vocês aí. Então é só chamar nós aí, marcar o dia e cair pra água. Ó, vambora.